E hoje eu vou mostrar para vocês o Huawei Watch D. Esse aqui é o primeiro smartwatch com certificação médica que consegue medir a sua pressão arterial e também te providenciar o eletrocardiograma. Esse aqui realmente vocês podem utilizar como se fosse um equipamento médico, diferente dos outros smartwatches. E ele tem uma função interessante que vocês vão poder conectar os seus dados, então parte de saúde, de eletrocardiograma, parte de sono e tudo mais, e mandar diretamente para o doutor. Mas parece que esse serviço é apenas aqui dentro da China. Eu estava vendo ali que cada consulta com o médico vai ter uma taxinha bem pequenininha, mas aparentemente é só para aqui mesmo. Eu não sei mais detalhes sobre isso porque é um relógio muito novo, mas vamos tentar descobrir. E hoje eu vou mostrar para vocês como que ele é interessante, gente. Ele tem uma parte aqui atrás, ó, que ele incha para poder medir a pressão arterial. E fora isso, ele tem todas as funções de um relógio, um smartwatch também. Eu não vou conseguir colocar link para vocês, porque muito provavelmente ele não vai estar na venda internacional. Parece que esse modelo, não sei se vai ter global ou não. Mas se acaso eu conseguir encontrar a mesma versão chinesa, eu vou deixar o link aqui na descrição. E não se esqueça, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o like, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso vocês não estejam inscritos. Então, vamos nessa! Bom, gente, isso aqui é a nossa caixa do Huawei Watch D. E vocês podem ver que ele vem com o sistema Harmony OS. É uma caixa aqui, ó, simples, né? Branca de todos os lados. Só temos aqui a foto do nosso relógio aqui na frente. E vamos abrir para ver como é que é, ó. Logo de cara, nós damos aqui com o nosso relógio. Nós vamos deixar ele de lado para poder checar depois. Ele tem essa parte que divide a nossa caixa. E de cara, nós damos aqui com um desconto para vocês utilizarem os serviços médicos que eles vão oferecer. Inclusive, eu achei bem legal, porque aqui na parte de trás, eles falam que você vai ter um acesso para poder contactar um doutor privado. Inclusive, eles vão checar ali a parte da sua perda de peso, dieta, um monte de coisa assim, baseando nos dados que o nosso Huawei Watch D vai providenciar para o doutor. Eles incluem um manual um pouco mais completo, inclusive explicando como vocês devem posicionar um relógio aqui no seu pulso, como vocês fazem para poder medir qual vocês devem colocar a parte da pulseira ali no seu relógio. Por exemplo, se o seu pulso for muito firme, vocês têm que usar tamanho M. Se for mais largo, vocês utilizam o tamanho L. Ó. E aqui também eles vão mostrar para vocês como vocês podem fazer para trocar aquela parte desse strap que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Dentro da caixa, eles mandam para vocês uma fita para vocês poderem medir o seu pulso. Eles também mandam aqui, ó, dois negocinhos extra para vocês poderem colocar ali na sua pulseira, e essa parte aqui é onde vai proteger a sua pele da parte que incha. O relógio já vem com uma pulseira, mas eles incluem mais uma pulseira extra no tamanho M, caso vocês precisem trocar. Por último, vocês podem ver que nós temos um carregador magnético. Bom, agora nós temos aqui nosso Huawei Watch D, e eu vou testar para vocês daqui a pouco, comparando aqui com o nosso device médico. Mas assim, só já de cara dá para vocês verem que é muito melhor vocês carregarem um negócio desse do que vocês carregarem um negócio desse, né? Esse aqui vai ter só a função realmente de fazer ali a medição da sua pressão, e esse aqui tem muito mais funções. Antes de nós testarmos, vamos ver as funções que ele inclui. Primeiro, nós temos aqui uma tela AMOLED de 6,64 polegadas, muito bonita e grande. Vocês podem ver, inclusive, que dá para ver muitos detalhes. Nós temos um corpo todinho feito de alumínio. E esse alumínio é um alumínio de aviação para ficar mais resistente a quedas e riscos. Nós temos aqui uma pulseira de silicone muito bonita e confortável. Inclusive, ela tem uma certa textura aqui na parte do meio. Nós temos um fecho de metal também, ó, que é super fácil de vocês fecharem e abrirem. Aqui na parte do fecho, vocês podem ver que tem a logo da Huawei. E aqui na parte de trás, essa parte eu acho que é plástico, mas eu não encontrei a informação sobre esse material, tá? E nós temos aqui a parte dos sensores. Vocês podem ver que a pulseira é super fácil de trocar também. E vamos testar. E aqui nessa pulseira vocês podem ver que tem esse negócio acoplado, porque isso aqui é onde vai entrar o ar para poder fazer a medição da nossa pressão arterial. Aqui no lado esquerdo vocês podem ver que nós temos dois botões, um botão de home e um botão para acessar o Health. Aqui na nossa página principal, vocês podem ver que nós temos a hora e todas as outras informações. Inclusive, se vocês quiserem mudar aqui a nossa watch face, segura e vocês podem mudar aqui.
Se vocês quiserem mais, vocês podem escolher lá no aplicativo, mas vamos voltar aqui para home. De cima para baixo, vocês podem ver que nós temos ali o DND, nível de bateria, data. Temos também aqui, ó, para deixar o reloginho ligado por 5 minutos. Temos achar o celular, alarme e configurações. Nas configurações, vocês podem configurar várias coisas por aqui, ó. Mas vamos pular essa parte porque é basicamente a mesma coisa que todos, né? Da esquerda para a direita, vocês podem ver, ó, que nós não estamos conectados com o celular, por isso está pedindo Bluetooth, mas nós temos aqui na parte de cima a conexão com o assistente de voz, nosso tempo. E se vocês clicarem aqui nessa parte de baixo, vocês vão poder entrar no controlador de música. Da direita para a esquerda, nossa pressão arterial. Temos ali também batimento cardíaco. Temos também aqui nível de oxigenação no sangue, a parte do sono, o tempo, resumo de atividades. E é isso desse lado. Eu voltei nessa tela aqui porque eu queria mostrar para vocês, olha como que essa tela é bonita e colorida. Ela tem um nível de detalhe muito grande, gente. Muito bonita mesmo. E tem bastante brilho, vocês vão poder utilizar o relógio embaixo de sol sem problema nenhum. De baixo para cima, vocês conseguem ver as notificações. E só lembrando para vocês que esse aparelho aqui, ele tem IP68. O que significa que vocês podem molhar, vocês podem lavar sem problema nenhum. Apertando o vocês entram aqui na parte do menu e no menu vocês vão encontrar muitas e muitas coisas, tá? Inclusive na parte de exercício vocês têm mais de 70 monitoramentos de exercício para vocês escolherem. Caso não tenha aqui na página principal, vocês podem adicionar. Aqui na parte do menu vocês vão ter muitas, mas muitas opções, ó, para monitoramento de várias coisas. Só que eu acho que tem algumas coisas mais importantes pra gente, o que torna esse relógio bem, como se diz, atrativo para vocês comprarem. Por exemplo, nós temos aqui a medição do nível de pressão arterial, temos batimento cardíaco, vocês vão ter o eletrocardiograma lá no seu aplicativo, vocês vão também ter medidor de oxigenação. Esse relógio consegue medir a temperatura do corpo de vocês, monitoramento do sono também bem detalhado, inclusive se vocês clicarem aqui, vocês podem ver que eles dão bem detalhadinho para vocês, mas se acaso vocês quiserem saber mais detalhes, vocês podem entrar no aplicativo. Caso vocês estejam aqui na China, vocês podem utilizar o NFC do reloginho para vocês poderem fazer pagamentos. Não sei se funciona fora da China. E agora, gente, vamos testar, porque é isso que a gente veio fazer, né? Bom, gente, para quem já teve smartwatch da Huawei, sabe que os sensores deles são muito bons. Mesmo eles falando ali que não é para vocês utilizarem como se fosse um equipamento médico, a maioria das vezes os sensores deles conseguem dar resultados, assim, bem precisos, mas como eles falaram que agora esse aqui realmente tem ali o certificado para vocês utilizarem ele como se fosse um equipamento médico, eu trouxe esse aqui para a gente poder fazer o teste. Minhas opiniões, tá? Eu gostei bastante. Ele é um pouco mais pesado do que os smartwatches normais, mas ele não é tão pesado assim. Quase não faz diferença ali no braço. Uma vez que vocês colocam ele aqui, ó, vou até colocar para vocês verem. Ele fica muito, muito confortável mesmo. E, inclusive, eu vou apertar um pouco mais aqui. Mas, inclusive, na hora que vocês colocam ele, vocês sentem como se fosse um smartwatch normal. Depois de um tempo que vocês estão utilizando, vocês nem sentem mais ele ali dentro do seu pulso. E agora vamos ver como que funciona essa parte aqui, ó, que ele começa a inchar para ver se ele tem aquela impressão de que é um aparelho que tem a qualidade ou não, ou se ele é só uma coisa assim que parece meio fake, vamos ver. Bom, gente, eu trouxe isso aqui, eu pensei que dava pra gente usar junto, mas não dá, porque isso aqui tem uma certa posição pra vocês colocarem. Então vamos tentar medir aqui de novo, ó. A gente vem aqui, escolhe a função, e você tem que colocar o braço encostado aqui no seu ombro, ó. Já começou? Começou? E é muito engraçado, gente, porque eu comecei a testar e eu não achava que esse negócio ia encher com tanto ar. Mas ele aperta, aperta assim, bem mesmo, como se fosse aquele nosso equipamento médico. Eu não achava que ele ia apertar tão forte, mas ele tem uma certa força, sim. Ó, vocês podem ver, ó, que já deu aqui o resultado. Deixa eu mostrar aqui mais detalhe pra vocês. Ó, esse aqui foi o resultado. E quando ele tá medindo o pulso, você consegue até sentir o coração batendo. Eu vou tentar ver aqui com esse aparelho pra ver se dá mais ou menos a mesma coisa. Gente, outra função que eu quero testar com vocês é essa parte do eletrocardiograma. Vocês vêm aqui, clica ali na opção. E ele vai te dar esse aviso. Vocês precisam colocar o seu outro dedo aqui, indicador, e aí espera.
passando os 30 segundos, ele vai mandar todos os seus dados para o aplicativo e vocês podem mandar para o seu médico. No mesmo dia que eles anunciaram o Huawei Watch D, eles também anunciaram o Huawei P50 Pocket, que é aquele celular dobrável da Huawei. Se vocês ainda não assistiram o vídeo, dá uma checada aqui em cima, porque ele tá bem interessante. Para ajustar a pulseira é super fácil. Vocês puxam ali um pouquinho para sair esse pininho de dentro do buraco. Depois vocês arrastam para onde vocês acharam que tá o suficiente para vocês. Encaixa ele no buraquinho mais próximo e depois só fechar e utilizar, não precisa cortar, não precisa fazer nada. Inclusive, para ficar fácil de vocês medirem, vocês podem ver que dentro da pulseira tem a medição ali que vocês podem colocar de acordo com aquela fita que veio dentro da caixa. Bom, gente, o que vocês acharam aqui do Huawei Watch D? Deixa aqui nos comentários, por favor, se vocês utilizariam ou não. Eu achei bem interessante a proposta, porque muitas pessoas realmente precisam estar medindo ali com uma certa frequência e é ruim de vocês levarem aquele aparelho super grande para tudo quanto é lugar, né? E apesar dele vir com toda essa nova tecnologia dentro do relógio, eu não achei ele muito maior e muito mais invasivo do que um smartwatch normal. Obviamente que ele é maiorzinho, sim, do que um smartwatch que nós estamos acostumados a ver aí no mercado. Mas vocês podem ver, ó, que super confortável, dá para vocês utilizarem como se fosse um relógio normal. Mas eu quero saber a opinião de vocês, obviamente. Se de repente vocês quiserem que eu traga mais produtos aqui diferentes, não se esqueça de vocês continuarem me seguindo no canal. E lembrem que daqui a pouco nós vamos ter Xiaomi 12. Nós vamos ter um vídeo aqui no canal, então não se esqueça de vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho das notificações, porque o YouTube não está entregando as notificações para todo mundo e vai vir muita novidade aqui no mercado, hein? Então, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de vocês deixarem um like, compartilhar o vídeo com todo mundo e eu vou ficando por aqui. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!